A Clínica de Reabilitação Casa do Pai está localizada em Mossoró, um espaço dedicado à recuperação e bem-estar de pessoas que vivem em situação de rua. Com uma área construída de mais de 4.800 metros quadrados, nossa clínica está preparada para oferecer um ambiente seguro e acolhedor para até 60 internos. Em breve, com capacidade maior na ala feminina que está em construção. Nossos quartos são equipados com beliches, guarda-roupas e ventiladores, garantindo conforto e organização para todos os residentes. Para momento de lazer e atividade física, a Casa do Pai possui uma piscina semiolímpica e uma quadra poliesportiva, incentivando um estilo de vida saudável e ativo. Valorizamos também a capacitação e o desenvolvimento pessoal. Temos uma área de plantio e 3 galpões destinados a cursos profissionalizantes para preparar os internos para um futuro melhor. A saúde é prioridade. Disponibilizaremos gabinete odontológico, salas para atendimento médico e uma enfermaria completa para cuidar do bem-estar dos residentes. Na Clínica de Reabilitação Casa do Pai, estamos comprometidos com a recuperação e transformação. Na Casa do Pai, cada dia será uma oportunidade para recomeçar. A Casa do Pai será um lugar para resgatar vidas. Faça parte dessa obra e nos ajude nessa missão. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor. Uma família para pertencer. O que ainda não desceu ao coração e a mente humana nunca imaginou, o que os olhos não puderam enxergar, o que o ouvido nunca escutou, foi exatamente isso que Deus preparou para entregar seus filhos com amor. Deus é fiel, ainda que não chova em sua terra. Deus é fiel, ainda que as circunstâncias digam não. Deus é fiel, ainda que o muro em sua frente seja tão alto que você não possa acreditar. Deus é fiel. Deus é fiel, Ele é fiel. Muito além do que pedimos ou pensamos, Ele pode fazer. E ainda que pareça impossível, no deserto Ele faz chover. Ele vai fazer conforme tudo planejou, mas não é no nosso tempo, então espere no Senhor. Deus é fiel, se pras promessas não chegou o dia. Ele é fiel se você pensa que não vai acontecer. Deus é fiel e poderoso pra cumprir em sua vida tudo aquilo que um dia Ele te falou. Deus é fiel. Ele é fiel. Deus é fiel. Ele é fiel. Deus é fiel, ainda que não chova em sua terra. Deus é fiel, ainda que as circunstâncias digam não. Deus é fiel, ainda que o muro em sua frente seja tão alto que você não possa acreditar. Deus é fiel, se pras promessas não chegou o dia. Ele é fiel se você pensa que não vai acontecer. Deus é fiel e poderoso pra cumprir em sua vida tudo
aquilo que um dia ele te falou. Deus é fiel. Ele é fiel. Ele é fiel. Ele é fiel. Deus é fiel. Princípio e fim. Muito bem, amados, você que está aí nos assistindo, você do Instagram, você que está no YouTube, vou ligar aqui agora o aplicativo, né? Quando eu ligo esse aplicativo aqui, eu ligo três aplicativos ao mesmo tempo, dois do Intuition e um do BR Logic. Pronto, já está ligado. Quando eu ligo aqui, irmãos, já muitas pessoas estão conectadas, porque já tinha pessoas ouvindo, especialmente pessoas que não podem assistir a imagem. Então elas ficam assistindo através do aplicativo. É tanto que quando o aplicativo está em manutenção, por um motivo ou por outro não está funcionando, a gente vê as pessoas ligam e dizem: ah, pastor, botou o aplicativo para funcionar, porque nós acompanhamos pelo aplicativo, né? Então nós estamos transmitindo pelo Facebook, estamos transmitindo pelos três aplicativos da Rádio TV Pão da Vida e transmitindo pelo canal do pastor Chico Chagas. Estamos transmitindo agora, ao vivo, estou ao vivo aqui agora. É a Clínica da Alma. Para você que está no Instagram, você não viu o título aí, é só conselhos de pessoas que buscam, através da Clínica da Alma, aconselhamento espiritual, aconselhamento direcionado pela Palavra de Deus para suas vidas, né? Eu estou compartilhando aqui agora no Twitter. Eu peço a você que compartilhe também, compartilhe com as pessoas que você conhece, né? Às vezes, irmãos, a gente pensa assim: não vou incomodar. Mas você compartilhando em grupos não é incômodo não, né? Porque as pessoas gostam de ouvir a Palavra de Deus. Quem ama a Palavra de Deus, ama a Palavra de Deus qualquer hora. E eu, por muito tempo da minha vida, eu fiquei pensando assim: poxa, não vou incomodar. Só que crente tem que incomodar mesmo. Não tem jeito, você vai falar da Palavra de Deus. Você sabe que a Palavra de Deus é confronto mesmo? É confronto, irmãos. Por quê, pastor? Porque a Palavra de Deus expõe nossos pecados. Expõe nossos pecados. Então, quem escuta a Palavra de Deus, querendo ou não, vai ver coisas da sua vida. Deus vai mostrar exatamente que aquela pessoa tem algo que precisa ser corrigido, não é verdade? É a Palavra de Deus. Não tem como você falar de Deus sem expor a vida do pecador. Não tem como. Por quê, pastor? Porque é a Palavra. Então, quando você compartilha, de certa maneira, você está exatamente levando as pessoas a meditar, a pensar, né? As pessoas a refletir sobre suas vidas. É confronto. Não tem como você pregar a Palavra de Deus sem confrontar o pecador, até você mesmo. Até nós mesmos somos confrontados pela Palavra. Ou não é? É. E eu vou trazer alguns conselhos aqui. Eu estava há pouco tempo aqui falando com minha esposa. Ela chegou tem mais ou menos uma hora e meia. Ela estava numa reunião da igreja. E eu estava falando com ela exatamente sobre, falando sobre a guerra de Israel, né? Eu comecei a ver algumas cenas da guerra e confesso aos irmãos que chorei, fiquei muito triste. Fiquei muito triste vendo aquelas cenas. Eu fiquei muito chocado. Eu sei que você também ficou. A gente tem sofrido com isso.
né? Algumas pessoas foram executadas. Eu vi a reportagem dizendo que 40 crianças foram decapitadas. Imagina aí a desumanidade, né? Ainda tem gente que apoia o grupo Hamas. É triste a gente ver isso, né? Mas o que nos consola é saber que Deus é com o povo dele, de Israel. Deus é com o seu povo. E o seu povo não será derrotado. Eu quero trazer conselhos para a gente aconselhar. Quero só aqui compartilhar com os grupos, são poucos. Eu não sei se você, assim como eu, anda triste com essas notícias, né, da guerra. Fiquei muito triste, chorei muito. Orei a Deus, pedi misericórdia a Ele. Falei com Deus, dizendo: Deus, o teu povo sofre tanto, meu Pai. A gente serve ao Senhor com tanto amor, desejando bem a todo mundo, querendo a paz das pessoas, querendo que as pessoas sejam felizes. E o teu povo sofre tanto, Deus. Por que tudo isso? Por que a gente paga um preço tão alto para poder caminhar com o Senhor? É verdade. E o que você aprende é que quando Jesus Cristo disse: quem quiser vir após mim, tome a sua cruz, caminhe, né? Tome a sua cruz e caminhe. Deus não prometeu vida boa a ninguém, não. Deus disse que a gente ia viver isso aí mesmo. No mundo tereis aflições. Então, na vida do crente, às vezes a pessoa acha que... Não, porque eu sou crente. Não vai acontecer isso, não vai acontecer aquilo. Vai, meu irmão, vai acontecer. Vai acontecer. A única vantagem é você saber que você não está só. Só isso, você vai saber que não está só. Você está com Deus, Deus está com você. Mas as lutas virão. As lutas não vão deixar de acontecer, não. Né? Não porque é filho de crente, não acontece isso, não acontece. Acontece, meu irmão, acontece. Acontece, tem as lutas, tem o sofrimento, tem as dores, tem tudo. Tem as perdas, tem tudo. A única diferença é porque o crente tem Deus. Né? Tem Deus dizendo: eu sou contigo, não te assustes, eu sou teu Deus. Essa é a vantagem. É como se você estivesse no deserto da vida sem ninguém e de repente você está no deserto da vida, mas tem alguém com você. Tem gente com você. Tem Deus com você. Né? Então, e não é apenas alguém. É Deus, é o Deus Todo-Poderoso, é o Deus que tudo pode, é o Deus que tem todo o poder para resolver qualquer situação. Essa é a vantagem de ser crente. Eu só de pensar em caminhar sem Deus, eu fico assustado, entro em pânico. Não dá para caminhar sem a presença do Senhor. Não tem como você caminhar sem Deus. Caminhar sem Deus, Deus me livre, nunca. Eu não suportaria, né? Eu não teria a mínima condição de hoje caminhar sem Deus. Eu acho que você também. Não sei se você que está aqui comigo pensa assim, mas eu penso assim: Deus, se não fosse o Senhor, se não fosse o Senhor na minha vida, eu não sei o que seria de mim, não. Eu não conseguiria sobreviver, não. Eu não suportaria. A questão é que a gente não suportaria os sofrimentos, as dores da vida. É isso aí, a gente não ia conseguir vencer essas coisas. Hoje nós temos aqui alguns conselhos de mulheres. Mulheres que estão enfrentando uma guerra dentro delas muito grande. Sabe aquela guerra que você às vezes não entende? Não tem as guerras que a gente não consegue entender? As batalhas que você trava e você não consegue compreender? Tem as guerras que você não entende. Nós temos alguns conselhos assim e nós vamos aconselhar na Bíblia. Tem uma irmã aqui que está pedindo um conselho, que ela está com nojo do marido dela.
Depois que ele a traiu, ela tem enfrentado muitas dificuldades de se relacionar com ele e está sofrendo demais, e ele sofrendo também. Então, vocês vão ver. O conselho que ela pede, a gente sabe que tem muitas pessoas que passam situações semelhantes, né? Talvez aqui mesmo na live tenha irmãs que... E é até bom a gente fazer essa clínica essa hora, tarde da noite, porque talvez tenha mulher aqui que esteja sofrendo problemas, como alguns que vão ser abordados aqui, e mulheres que estão sofrendo demais. A gente sabe que isso faz parte do cotidiano das pessoas. Tem muita gente que passa esse problema, que depois que é traído, não consegue mais ter a mesma paz, o mesmo relacionamento, porque fica imaginando mil coisas, e também não é para menos. Você não pode atirar pedra nessas mulheres, nem dizer que elas não façam isso, porque é uma dor muito profunda, né? Só quem foi traído já sabe disso. Só quem passou pela infidelidade conjugal sabe o quanto é difícil a infidelidade. É verdade. Não é fácil, não. Não é fácil você ter uma pessoa do seu lado que você ama, que você construiu sonhos, que você trabalhou junto, que você, mesmo em casa, economizou, trabalhou, lutou, e agora vê ela gastando dinheiro com outra pessoa, vê ela... Tem homens que, quando vivem essa dupla relação, esse triângulo amoroso, querem voltar a ser rapaz de novo, né? Iludidos pelo pecado é uma ilusão mesmo. E começa a viver nessa situação, né? Mas nós temos aconselhamento bíblico. Eu só aconselho na palavra. Eu não gosto de falar do meu coração, porque quando falo humano, a gente começa a falhar. Eu não é. A gente falha. O humano é falho. Eu sou falho, você é falho. A palavra de Deus diz que todos nós somos falhos. Por melhor que você seja, por mais crente que você seja, se você aconselhar do seu coração, vai surtir algum efeito? Vai. Mas não é o mesmo efeito que você aconselhar uma pessoa baseada na palavra de Deus, citando a Bíblia Sagrada, pegando a palavra de Deus como... Estou só terminando aqui, irmão, de compartilhar aqui, porque as pessoas... Pastor, quando o senhor for fazer a clínica, me avisa. Nós estamos ao vivo agora, vários irmãos estão chegando aqui na live. Estamos ao vivo, né? Você que está chegando, talvez esteja sentindo a minha voz um pouco embargada, porque eu andei chorando aqui na presença de Deus por causa da guerra de Israel. Fiquei muito abalado com os vídeos que eu vi. Eu devia nem ter visto, porque eu sou muito sensível. Fiquei muito abalado com esses vídeos. Eu fiquei chorando e dizendo para Deus: não leva mal, Deus, mas eu não consigo entender o coração humano, a perversidade de pessoas que... Vi senhoras de idade sendo violentadas, meu Deus do céu. Mulheres que são, às vezes, até bisavó, avó. Isso não se faz com ninguém, nenhuma idade, ainda mais com pessoas tão... idade tão avançada, pessoas que... Não. Minha nega está fazendo aqui um cafezinho. Traga, amor, pode trazer, já estou no ar. Pode trazer, amor. Fez aqui um cafezinho com torrada para mim. Já estou no ar já, amor. Estou só dizendo aos irmãos que fez duas torradinhas para mim aqui. É? É sim. Eu melancia. E ela está com uma bacia de melancia aqui. Eita, amor, se as irmãs vezes, as irmãs vão gostar da melancia, né? Obrigado, viu, amor? Fez aqui uma torradinha para mim, olha. Trouxe aqui um cafezinho com leite, que eu vou fazer essa clínica com vocês. Vocês são assim como eu? São?
vocês são como eu, assim, que quando uma coisa lhe aborrece, você chega a perder o sono, você chega a ficar abalado. Eu às vezes não gosto não, mas a gente não manda na gente, a gente é desse jeito, Deus nos fez assim, né? A gente fica abalado, fica triste, fica abatido. É. Quem é que não fica? É, eu tenho alguns conselhos alguns conselhos do e-mail. Se alguém tiver um conselho urgente aí, só peço que peça se for urgente, tá no... Você pode mandar para o e-mail Pastor Chico Chagas, Chico com CH e Chagas com CH, tudo emendado, tudo minúsculo, pastorchicochagas@gmail.com, e nós vamos atender. Você sabia que a maioria das pessoas que acompanham o Pastor Chico conheceram o pastor na Clínica da Alma? Porque eu durmo muito tarde e às vezes acordo 3 da manhã para orar e não consigo dormir mais. Então, a minha média de dormir por dia é 4 horas. Quando eu durmo 6 horas, é uma maravilha, mas eu durmo geralmente 4 horas, 5 horas, 3 horas. Eliana Jarrus está aqui, um abraço no Fábio, beijo no coração de todos. Adriana Santos, aniversariante de ontem, festejou com as irmãs, Amanda Soares, Solange Lima, marido Socorro Maciel, José Ribama Messias, está conosco, muito obrigado a todos. É, eu vou trazer um conselho em áudio para começar, viu? Vou começar com esse conselho em áudio, vamos ouvir. O Pai do Senhor, Pastor Chico Chagas. A paz, querida. Eu queria pedir um conselho para o Senhor. Amém. É porque meu marido trabalha aqui com um cara, e esse cara já tem a família dele, né? A mulher largou porque ele arrumou um amante, passou uns tempos com essa amante, e agora tem só um caso com ela. Não estou mais morando junto, mas tem um caso com ela. Aí, como meu marido bebe muito, fica assim com receio de contar, né, para o marido, essa aconteceu, porque eles trabalham junto, né, esses dois. E agora, um dia desse, esse cara fez uma proposta comigo, né, eu tinha coragem de trair meu marido, ter um caso com ele. Aí, claro que não, né, eu digo, não, sou evangélica, sou casada, tenho meus filhos, jamais faria isso. Ele perguntou se não fosse evangélico, eu tinha coragem de fazer, trair meu marido. Eu digo, jamais. Tu não tem um caso lá com tua mulher? Que é a amante agora, não é a tua mulher? Aí, o que você quer comigo? Aí meu marido arrumou um serviço pra ele, né? Trabalho junto, com pescar junto, e ele com essa proposta. Aí depois ele fez várias propostas pra mim, que não me aceitar mesmo. Aí falou pra mim, por telefone falando, né? Mandando áudio por telefone, que de cara não teve coragem de chegar. Aí, pra mim, assim, fazer de conta que não conversamos nada, né? Ele falou nada pra mim. Mas fica difícil, pastor, porque ele aqui em casa direto. Todo dia que eu vejo ele, trabalho junto, meu marido, né? E tá por aqui, conversando como se aconteceu nada. Aí eu falei pro meu marido, eu saí dele, né? Eu saí dele. Aí meu marido perguntou se eu tava com raiva. Eu digo, não, tô com raiva dele não, porque eu quero que você saia dele mesmo. E ele fala muito que meu marido por trás também, né? Da onde é amigo, mas amigo não é não. E agora não tenho. Eu fiquei diferente com ele, né? Porque o cara que foi proposta comigo já respeitou meu marido, né? Eu sou mulher casada, sou evangélica. E ele chega essa proposta para mim, pastor. Estamos ao vivo, Larissa Souza. Eu conto pro meu marido. Estamos ao vivo. Isso que ele falou. Eu penso em arrumar, contar pro marido, né? E meu marido vai querer arrumar a confusão, né? Quando é bom, não, mas quando beber, com certeza vai querer. Uma conversa mais séria com ele. Muito bem, minha amada. A pior coisa do mundo é o inimigo oculto. É quando você tem uma pessoa na sua vida que você acha que é sua amiga e ela é sua inimiga. Porque não lhe respeita? Porque não lhe trata mal? Porque lhe apunhala pelas costas? E porque faz esse tipo de coisa? A primeira coisa que você deve concluir é que isso é uma armação do diabo. É o diabo querendo destruir a sua família.
não somente você, mas a sua família. Tudo que o diabo quer é pegar uma dona de casa e transformar ela numa prostituta. Você imagina que você é uma crente. Quantos irmãos da sua igreja, irmãs, não diz, irmã fulana, uma mulher de Deus, diz ou não diz? Na sua família. Quantas vezes seus pais, seus filhos, seu próprio esposo? A minha mulher é crente, a minha mulher é evangélica. Os filhos, minha mãe é crente, minha mãe é da igreja tal, minha mãe gosta da igreja, ela gosta de ir para os cultos, orar por nós. Os pais, minha filha é crente. Então você imagine a decepção na vida de todas essas pessoas se você trair seu marido. E a decepção dele, do seu marido. Imagine aí. E aí a pergunta que você faz, pastor, eu conto para o meu marido? Você tem que contar. Prepara ele, pega ele no momento de paz. Prepare ele, pegue ele no momento em que ele não possa encontrar essa pessoa imediatamente, porque um impulso, na hora, a vontade que o cara tem é de matar um cara desse. Especialmente se não for crente. Conte, porque eu vou dizer uma coisa a você. Primeiro, ele não vai lhe deixar em paz. Ele vai continuar sendo usado pelo diabo para destruir sua vida e seu casamento. E depois, porque você ama seu marido, ele é o pai dos seus filhos, e você, por amar o seu marido, você não deixaria seu marido andando com um bandido desse, com mau caráter desse. Porque na cabeça do seu marido, no coração do seu marido, ele é amigo dele. Só que olha aí, você vai abrir os olhos do seu esposo. Pega ele numa hora que a mulher sabe e edifica a sua casa. Pega ele numa hora em que você sabe que se ele sair não vai encontrar essa pessoa. E diga para ele, vou contar para o meu esposo. Ah, vou contar para o meu esposo para ele saber quem você é. Você é um safado, mau caráter, vou contar para o meu marido. Pode se preparar, vou contar hoje e conte mesmo. Chega para ele, amor, quero preparar você, não quero que você tenha raiva, mas eu também não posso deixar você enganado. Fulano assim, assim, não é seu amigo. Me cantou. Me chamou para ficar com ele. Você tem que contar porque você não pode deixar seu marido enganado. Aí você fica vendo seu marido sair com esse homem. Que um camarada que pratica um negócio desse, ele é capaz de tramar a morte de uma pessoa, ele é capaz de tudo. Não se engane. O covarde, o traidor, o mau caráter, ele é capaz de tudo. Olha o ministério de Jesus Cristo. Judas andava com Jesus. E várias vezes ele deu o testemunho de que ele ia fazer. Quando aquela mulher do vaso de alabastro banhou Jesus com aquele unguento, ele questionou. Esse unguento vale muito dinheiro. Isso não era para botar nele, não. Olha ele questionando. E é tanto que Jesus, como Deus, sabia que ele era safado e disse, está entre nós o traidor, o filho de Belial. Então não deixe seu marido enganado, não, conte. Prepare ele espiritualmente e conte. Não deixe ele enganado, porque se ele descobrir um dia que passou por isso e você não contou, ele perde a confiança em você. Você só tem que preparar ele e fazer ele prometer que não vai fazer loucura e tal, mas contar. É um choque muito grande, porque é um desrespeito muito grande, é uma covardia muito grande o camarada ter um amigo e querer ter um caso com a esposa dele. É um tremendo caba safado. E você deve dizer a ele, eu vou contar hoje, porque é muito atrevimento. Pode parecer um conselho, pastor, mas se eu dando um conselho desse é um perigo. Não, mas seu marido tem que saber. Você gostaria de ser enganado? Se fosse com a minha esposa, eu queria saber, sim. Claro que eu queria saber. Eu não ia fazer mal a nenhuma pessoa, mas ia dizer, eu não quero negócio com você nunca mais. Acabou essa nossa amizade. Porque ela nunca existiu mesmo. Não houve amizade. Onde tem amizade, não tem traição. As pessoas que estão perto de você,
que já lhe traíram. Elas nunca foram sua amiga. Você tinha a ilusão que elas eram sua amiga, mas nunca foram. Porque amigo de verdade não trai. Pega essa daí. Eu perdi um amigo, me traiu. Não, você não perdeu um amigo. Deus tirou um covarde da sua vida, uma covarde da sua vida. Porque, irmãos, a realidade tem que ser dita, o crente tem que ser realista. Tem coisas que a gente não sabe, que a gente não escuta, mas Deus sabe e escuta. Tem muitas pessoas que saíram da minha vida e saíram da sua vida porque Deus tirou. Porque Deus não suporta a ingratidão e um ato de traição. Deus não suporta. Olha o que ele fez com o diabo. O diabo traiu ele e já condenou ele para o inferno direto. Judas traiu ele e perdeu a salvação. Então não existe, nem Deus aceita. É por isso que tem que ser fiel, tem que ser verdadeiro, e quem é amigo tem que ser amigo de verdade. Vamos trazer mais um. Tem alguns aqui escritos. Vamos ouvir. Pastor, é que nem eu estava falando. Que a gente, nós somos evangélicos já faz já um bom tempo, uns 8 para 10 anos, mais ou menos. E a gente recebeu umas roupas da minha cunhada, né? Ela não é evangélica. Ela já foi espírita, já. Agora ela é católica, né? Mas foi espírita. E minha sogra, que é evangélica também, ela sonhou com essas roupas, sabe? Ela teve um sonho, eu não me recordo muito bem como foi o sonho, mas foi algo referente a essas roupas. E minha cunhada teve o mesmo sonho também. As duas sonhou praticamente a mesma coisa, quase. E minha sogra aconselhou a gente não usar, a gente devolver essas roupas que ela deu, sabe? Roupa de criança, de bebê, sabe? Aí a gente ficou na dúvida, né? E a gente orou, né, nas roupas e usou algumas na minha filha. Mas Regina Saile, estamos ao vivo, Regina. Ficou pensando, né? Passado o tempo, e eu sempre dizendo à minha esposa, é melhor a gente ajeitar para devolver, mas a gente ficou nessa dúvida, aí eu digo, vou mandar essa pergunta para o pastor Chico Chagas para ele aconselhar, né? Aí, o que é que o senhor me diz, pastor? Eu digo que aquilo que é doado a um crente, se ele orar e consagrar a Deus, mesmo que seja amaldiçoado, fica abençoado. Mas o problema não é esse. O problema mais grave é o que fica aqui na sua cabeça. Porque você é avisado para não usar essa roupa pela sua própria sogra. Tudo que acontecer com a sua filha, uma gripe, um resfriado, uma dor, uma pancada, uma queda, você vai achar que é por causa da roupa. Vai ou não vai? Você sabe que nós somos assim. Não é só você, sou eu também sou assim. Todos nós somos assim. A gente vai sempre achar que foi por causa da roupa. Então, para evitar isso, não use. Não use. Porque existe muito mistério em meus objetos. Muito mistério. Existem coisas que você ganha de presente. Se for de um povo crente, é abençoado. Se for de um povo santo, é abençoado. Mas se não for, não é. Não é discriminação, mas eu jamais aceitaria qualquer coisa que viesse de alguém que mexe com terreiro, com macumba, com essas coisas. Não quero. Não aceito. O Senhor disse assim: não comam
nenhuma comida consagrada aos demônios. Eu tenho um primo que está doente até hoje. Ele morava em Goiás. E um dia ele passando com os amigos perto de um despacho de macumba, ele comeu aquela farofa, bebeu a cachaça e saiu rindo. Nunca mais ele foi pessoas. Logo, ele não era crente. Ele gostava de beber, gostava de farrear. A vida dele, daquele dia em diante, virou um desmantelo. Por quê? Porque os demônios se apoderaram dele. Ah, então, se você comer o que é meu, eu tenho parte com você, você tem parte comigo. Até hoje, irmãos, ele é doente. Isso faz muitos anos. Isso tem mais de 40 anos que aconteceu isso. Então, assim, se você vai passando, tem um negócio desse lá, larga para lá, vai embora o seu caminho, sabe? Não queira nada que alguém lhe dá, que tem uma pessoa que é do mundão, que essas coisas, não queira. Especialmente roupa, coisa que você vai botar no seu corpo, não queira, deixa para lá. Não é que a gente é orgulhoso, não, é porque nós somos precavidos, nós somos instruídos pela palavra de Deus. E a palavra de Deus nos orienta a não querer. Então, se Deus diz para a gente não querer, por que que a gente vai querer? Não vamos querer, né? O Senhor não está dizendo que não queira? Aninha Siqueira, um grande abraço. Amém, Maria, Maria José também está aqui conosco no Instagram. Estamos ao vivo. Os irmãos estão perguntando se está ao vivo. Nazaré, estamos ao vivo. Agora são 56 minutos do dia 11, quarta-feira. Muito bem, vamos trazer outro pedido. Estou comendo uma torradinha aqui, porque eu não jantei, acordei, eu tirei um sono, acordei, fui ver uns vídeos de Israel, chorei muito. Minha mulher estava numa reunião de mulheres na igreja, aí com a missionária Adriana Santos, que até está aqui conosco, aniversário dela hoje. Eu acabei vendo esses vídeos, chorei muito, fiquei muito triste, chega a me doer o coração. Fiquei muito triste. Vamos ouvir aqui esse pedido de conselho. Pastor, gostaria muito de saber, assim, sou evangélica há 8 anos, meu esposo não é evangélico, né? Tenho 3 filhos. Marta Conrado, seja bem-vinda. Tenho congregado. Deus abençoe. Numa igreja há 8 anos, desde quando eu me converti, para a graça de Deus, tenho meus altos e baixos, né? Muitas das vezes a gente se entristece com muitas coisas, né? Mas Deus tem nos fortalecido, tem nos guiado. Muitas das vezes com muitos problemas na vida da gente, a gente acaba não indo para culto, perde às vezes uns 3, 4 cultos, mas com a graça de Deus, Deus dá força, a gente vai, né? Uma pergunta que eu queria que o senhor me respondesse. Porque pelas faltas de culto, muitas das vezes a gente escuta, não do pastor, meu pastor não fala isso, né? Mas de alguns membros. Nazaré está dizendo que chorou muito você também. Você tem faltado muito no culto, porque você não vai para a igreja. Cuidado, está dando um lado para o inimigo. Mas, pastor, se a gente não está fazendo nada errado, não está indo para bagunça, não está indo para baile, não está indo para nada, somos gratos a Deus, ainda agradecendo a Deus todos os dias pelo levantar, pelo deitar, pelo trabalho, pela comida, a gente está errado ainda, pastor? Né? A gente está errado nisso, de não ir para a igreja, ou demorar muito para ir, depois a gente vai, né? Eu sei que é a obra do Senhor, eu sempre falo assim que temos que fazer a obra com amor, com carinho, com dedicação, né? Muitas das vezes eu tenho aprendido muito com as lives, quando eu vejo que eu coloco a live do Senhor, da sua filha, eu aprendo muito com isso, né? Tenho aprendido muito, né? Muitas vezes ainda eu falo para as pessoas aqui, em Sete Barras, onde eu moro, no Vale do Ribeira, São Paulo, que eu assisto muito, eu falo, assista lá a live do pastor Chico Chagas, né? Porque é uma pessoa que às vezes eu aprendo muito, né? Tiro muita lição disso, né? Com aquilo que o senhor prega, porque eu sei que o senhor vai na palavra. Então eu gostaria que o senhor me respondesse, né? Porque será que se a gente não frequentar a igreja, mesmo a gente não indo para bagunça, não bebendo, não fumando, fazendo assim, sendo grata a Deus, a gente não vai para o céu? Eu gostaria que o senhor me respondesse, pastor, porque essa dúvida que eu tenho pensado muito nisso ultimamente.
se a gente está pecando, porque às vezes a gente olha tanta gente dentro da igreja pecando mais que a gente, né? Que Deus abençoe a vida do senhor. Se o senhor puder me responder, eu vou lhe agradecer muito. Que Deus abençoe, pastor. Amém, minha amada. Amada, existem casos e casos. E deixa eu explicar. Por exemplo, uma pessoa que mora longe. Eu estive já algumas vezes na igreja Pão da Vida de São Paulo Capital, a nossa igreja lá. E eu vi irmã como a irmã Josineide, que mora em Mauá, e outras irmãs, que elas demoram 2 horas para chegar na igreja. Algumas trocam de transporte várias vezes. Quando você tem muita dificuldade para chegar na igreja, tem dia que você está tão cansado que você diz assim, ah, hoje eu quero descansar. A Deus, o Senhor me entende. Porque se você falasse com Deus assim, cara a cara, como nós estamos agora, Deus, eu estou tão cansado, eu queria dormir mais cedo, dar uma descansada. O que Deus dizia para você? O que é que Ele ia falar? Ele ia falar, descanse, filha. Eu estou com você. Deus está em toda parte, está dentro de nós. Nós somos templo e morada do Espírito Santo. A igreja é maravilha para a gente congregar. Mas nós temos muitas pessoas que congregam com a gente aqui à distância. Pessoas que não vão à igreja há muito tempo. É bom congregar, é ótimo, é maravilhoso. Mas tem a diferença de você estar na igreja e você assistir um culto, ouvir falar da palavra de Deus pela internet. Tem pessoas que vivem a mesma emoção, sentem a mesma presença pela internet. Tem outras que precisam estar dentro da igreja, sentindo aquele momento. Agora, uma pessoa dizer, se você não vier na igreja, você vai perder a salvação. Não, não é verdade isso. A não ser que você more perto, tenha acesso perto e não. Você ir na igreja é muito bom. Eu, pelo menos, eu gosto de ir à igreja. Até porque eu sou pastor de igreja, eu gosto de ir à igreja. Eu não perco um culto, a menos que eu esteja enfermo ou viajando. Mas eu vou em culto. Até quando eu estou numa cidade fora, eu gosto de ir a cultos em outras igrejas para assistir. Mas cada caso é um caso, porque tem pessoas que não vão na igreja porque esfriou espiritualmente, porque se decepcionou com a igreja. Existem mil e uma situações diferentes uma da outra. Não é verdade? É. Existem situações muito diferentes, né? Deixa eu ver aqui no e-mail. pastorchicochagas@gmail.com. Deixa eu abrir aqui para... É tudo minúsculo, viu? Pastor Chico Chagas. chicochagas@gmail.com. As moderadoras quiser colocar aí para ajudar as irmãs a localizar o Gmail, né? Algumas irmãs dizendo que estava orando por Israel. Vitória está dizendo, pastor, veja minha mensagem, por favor, e me aconselhe o que eu devo fazer. Você botou aqui no Instagram, foi Vitória? Ou você mandou por e-mail? Onde foi que você mandou? A irmã botou aqui, pedido de conselho urgente. Amém. Diga aí, Vitória, onde é que está o seu pedido de conselho para mim localizar? Sim, aqui no Instagram, então está mais em cima, deixa eu ver aqui se eu acho. Opa, peraí que saiu aqui. Deixa eu ver se eu encontro aqui, Vitória, para me lhe aconselhar. Com o maior prazer, quero agradecer a você que está comigo aqui. Aqui no Instagram, ela botou, pastor, aqui no Instagram. Deixa eu ver se eu consigo encontrar aqui. Cadê Jesus? Ele não quer voltar, não. Vitória, bota aí de novo. Você consegue copiar e colar? Eu estou tentando voltar aqui, não estou com... Eu reabri aqui de novo, nunca não está aparecendo.
A Deise Batista está conosco aqui, a Aparecida Santos também está conosco. Coloquei novamente, Vitória, que eu reiniciei aqui o Instagram e não está voltando para ver o seu pedido de conselho. Coloca aí, minha amada, por favor. Vixe, é um jornal, Jesus, enorme. Ah, como é? A irmã mandou um pedido de conselho aqui, mas é muito grande o pedido dela. Tadinha, ela pediu urgente, eu vou dar um jeito aqui de ler. Ela, pastor, queria urgente esse conselho. Quando você mandar conselho, tente resumir um pouco, para ficar mais curtinho. Cadê a irmã que disse que ia mandar? Esse aqui, esse pedido de conselho, ela diz, eu me chamo fulano e tal. Pastor, do ano de 2021, passei por uma luta muito grande. Descobri que o meu companheiro estava se relacionando com outra. Estávamos separados de casa porque há pouco tempo que nossa filha nasceu. Vivíamos brigando porque ele nunca quis abrir mão de nenhuma prática para a gente viver em paz. Ele vivia muito no celular e eu nunca tive acesso a nada dele. Tudo muito restrito e bloqueado. Descobri uma traição no início de 2021. Essa ele assumiu para todo mundo. Porém, ele sempre teve essa falta de caráter de trair. Acredito que seja uma maldição hereditária porque o pai gostava de prostitutas, morava com uma mulher, teve filhos e quando minha sogra se envolveu com ele, essa mulher tinha abandonado ele. Ele cheio de filhos. E aí, ele fez uma proposta para ela que ela assumisse os filhos dele, e ele e os dela e tiveram dois filhos, homens, a qual herdaram essa herança maldita. Minha sogra falava que ele traía sempre ela. Ele era fotógrafo e tinha uma gaveta que tinha chave e não deixava ninguém ver. Aí um dia ela, muito curiosa, conseguiu abrir e viu fotos de mulheres de todo jeito. Ela disse que se arrependeu de ver, porque era muita imoralidade, e assim os filhos são. Só que mudou a tecnologia, agora é pelo celular, pela internet, eles assistem isso, filmes pornográficos. Meu cunhado gosta de prostitutas, relacionamentos todos bagunçados. Eu nunca tive paz com meu companheiro, porque ele nunca teve uma vida aberta comigo. A mãe é católica, idólatra, a casa é cheia de santos, as blusas dela são imagens de santo. Pedi conselho ao pastor, relatei a minha situação. A amante dele, amante é budista, esse homem estava cego. Fiz tudo. Chegaram a noivar, eu orando, jejuando. Esse noivado não durou 2 meses e aconteceu tudo o que o pastor disse. Só não aconteceu um fato que me deixou pensativa. Mas eu creio que é o agir de Deus, que ele não ia ter força para voltar e que alguém ia me ligar para buscar ele, porque ele não ia ter forças para voltar. Vocês vão entender porque não aconteceu ainda. Mas antes da pastora Ângela ler meu conselho, fiz propósito de 3 dias em jejum de 12 horas, e o Senhor me respondeu, me dando sinais para confirmar tudo o que o pastor ia falar ao me aconselhar. Sonhei ele carente, depois chegou uma fatura na caixa do correio. Eu só vi porque o rapaz que faz a leitura da energia chamou no portão e ficou muito tempo chamando. Aí eu vi que não apareceu ninguém para abrir, eu disse e aproveitei e fui ver o que tinha chegado na caixinha. Ali tinha chegado uma fatura de cartão com valor alto, o qual ele não tinha costume de gastar comigo. E aí o terceiro sinal foi a pastora Ângela lendo meu pedido de conselho no dia 6 de agosto de 2021. Aí, há uns 2 a 3 dias, uma voz dizia dentro de mim, arruma o cabelo e eu não me importo. Eu não me importo. Quando foi dia 3 de fevereiro de 2022, eu estava no banheiro, à noite, passando a progressiva, e uma voz dentro de mim dizia, está chegando, ele está chegando.
Em questão de poucos minutos, meu interfone toca, era justamente ele. Peguei nossa filha, desci, não acreditei de ver ele tão magro, depressivo, ansioso, estava chorando muito. Pegou nossa filha nos braços e ela chamando papai, papai, depois de 7 meses sem ver o pai. Porque a amante proibiu ele de ver a filha e ele pensava que a filha não ia reconhecê-lo, mas me pedindo para eu levar ele para um pastor, orar por ele. Eu dizia, eu posso orar por você. Ele queria que fosse um pastor ou pastora. Ele contou que saiu de casa para tirar sua própria vida, aí uma luz guiou ele até a minha porta. Isso foi no dia 6 de setembro de 2021. Antes dele voltar, tinha uma igreja ao lado do meu trabalho. Eu sempre ia no horário do meu almoço e quando eu cheguei, fui para a fila de oração. Não conhecia aquele pastor e ele disse, um homem vai chegar na sua porta e você precisa perdoar. Deus está abrindo a sua madre, vai para casa e descansa. Aí eu pensei, como o Senhor, vou ser mãe, meu companheiro está nos braços da amante, fazendo planos de casar, chegaram a noivar, viajava muito com ela, eram muitos passeios, cinemas. Aí eu falava, eu não quero ninguém, Senhor, não tenho condições, mas quando Deus fala, não tem como revogar. Engravidei uns 4 meses, eu acho. Ele me pediu para abortar. Com a sua aproximação, ele continuou na casa da amante, muito opressivo, descobri várias traições. Uma delas, parei no hospital, fiquei internada 4 dias, gestação complicada, tive nosso Arthur Azaf, dia 27 de julho de 2023. Saí do hospital, já percebi que ele estava frio, nada sensibiliza ele. Estava oprimido, fiquei 4 dias na minha sogra, lá é muito barulho, cachorros, não tinha minha liberdade, vim para minha casa e ele ficou lá. Eu lutando com 2 crianças sozinha e de resguardo, não tinha ninguém para ir no mercado, fazer nada por mim. Estava tendo sonhos, parecia tão real uma mulher se oferecendo para ele na sua intimidade. Aí, certa noite, nossa filha deu febre e eu liguei para ele e nada dele atender. Aí liguei na mãe dele e perguntei se ele estava lá com ela. Ela disse que ele não tinha chegado ainda. Aí desliguei, aí depois liguei de novo, perguntei se eu fosse lá, ela abriria a porta para mim. Ela disse que sim. E fui, peguei um Uber, cheguei 2 horas da madrugada. Era a hora que ele estava chegando. Mal sabia que ele tinha saído um dia antes, tinha dormido fora. Ali tive certeza que ele estava com alguém. Mal sabia quem era. Fiz propósito, jejum, oração 3 dias, ainda com pouco tempo que tive meu filho. Terminei o propósito, passou um dia e aquela mulher do passado me ligou falando barbaridades que estava 15 dias com ele. Aquela mulher que deu um pé nele, trocou pelo seu amigo, que abandonou quando acabou o dinheiro e a saúde, a quem humilhou perante a todos. Ela falando que não existia santo ou mulher louca na terra que nos faça separar. Ela falando, se teu Deus existisse mesmo, ele deveria dar um jeito na tua promessa, nessa tua promessa de meia tigela. Família, fadado ao fracasso, suas orações não estão funcionando, ele só fica com você se eu disser que eu não quero mais saber dele. Fora isso, você vai ter que conviver com a sua triste realidade de ser rejeitada pelo homem que seu Deus disse que é a promessa para você. E vai orando aí para o seu Deus, se é que ele existe mesmo. Ela disse que pena que eu não podia fazer a mesma coisa, porque eu sou feia, no caso, ficar com outros homens. Ela disse que ela era bonita, era siliconada, tinha bunda, saúde, família, toda estruturada, cabelo liso, natural, de DNA e rede de apoio 100%. Disse que para eu resolver tinha que ser do jeito dela. No caso, eu tinha que se render à crença dela, ou seja, fazer macumba. Encantamentos, e que não ia me falar nada se eu não fizesse. Foi muitas afrontas contra o meu Deus e a mim. Ela dizia que minha família era só eu e meus filhos. Só um detalhe, eu nunca falei para ele que minha família é uma promessa de Deus, mas Falei para ele que minha família é uma promessa de Deus, mas o que está sobre ela sabe da promessa que o Senhor tem com a minha família, verdade. Eu vou mandar todos os prints, pastor, da blasfêmia ao nosso Deus,
E assim eu me encontro esse homem novamente, rejeitando a sua família, nossos filhos, a Ira de 3 anos, Arthur Azaf de 2 meses, nossos filhos são tão lindos. Esse homem morto por dentro do egoísmo, vivendo na carnalidade. Muito bem. Eu já vi pessoas afrontar a crente assim e pagar um preço muito alto. Meu Deus do céu. Aqui em Mossoró, eu não vou falar o nome não, senão me processa. Também não adianta vocês saberem o nome, vocês não conhecem. Aqui em Mossoró tem uma mulher que falou mais ou menos isso para uma crente aqui. E a crente disse a ela, é, muito bem. Você vai falar com seus orixás, com seus demônios, eu vou falar com meu Deus. Só não esqueça que meu Deus diz que mais forte e poderoso é quem está em mim do que quem está em você. E pouco tempo depois, essa mulher sofreu um acidente e ficou paralítica. E a paralisia dela foi tão feia que ela não conseguia mais se relacionar com o homem, e o homem voltou para casa. E a irmãzinha está junto com o esposo dela até hoje, e a mulher continua numa cama. Até banho, necessidade, é tudo na cama. Deus botou ela no leito. Deu-lhe uma pancada segura, porque Deus dá mesmo. Deus dá uma pancada segura. Irmãos, não tenha dúvida nenhuma que Deus é um Deus de justiça. E quando na palavra de Deus, Deus diz, não toqueis nos meus ungidos, Ele está dizendo exatamente isso, não mexa com quem eu amo, porque se mexer vai pagar o preço. E paga. Deus não perdoa. Você está nessa situação, seu marido está nessa carnalidade, você está nessa peleja, eu vou dizer a você que continue na posição. Continue orando. Continue na presença de Deus. Eu não posso dizer diferente, porque eu era assim. Eu, pastor Chico Chagas, esse homem que agora é santo, era pura carne. E a pastora Jossa Neto sofreu muitas traições. Viu muitas vezes eu chegar da casa de outra mulher e ela me tratava tão bem que eu ficava com remorso de ter traído ela. E graças a Deus, há muitos anos, eu sou fiel a ela e peço a Deus que me ajude para nunca traí-la. Nunca. Eu amo ela. E reconheço tudo isso que ela fez. Milena Messi, minha nora, está aqui comigo, um abraço. Tudo que ela fez só serviu para mim provar que foi Deus que colocou ela na minha vida, para me tirar do buraco que eu estava. Então você vai ser um instrumento usado por Deus para tirar seu marido desse buraco aí, dessa ilusão terrível do pecado, dessa maldição desgraçada que está sobre a vida dele. Você vai ser usada. O que acontece é que às vezes as pessoas desistem no meio da caminhada. Por um motivo ou por outro, abrem mão e deixam seus maridos e seguem outro caminho e saem da proposta de Deus para a sua vida. Segure firme, você vai ver ele ser liberto. E segure firme porque você vai ver o que é que Deus vai fazer com essa criatura aí. Eu estou aqui profetizando no nome de Jesus. Estou pedindo a Deus que abrevie a justiça dele, que o Senhor faça justiça. Uma Vitória colocou, pastor, a paz do Senhor, eu tenho 24 anos, eu acabei conhecendo um homem que tem 31 anos, e depois a gente começou a trocar mensagens, e vi que ele era meu vizinho. E se aproximamos, e depois, o quê? Entendi o resto. Vitória, se ele for seu vizinho e não for casado, não tem problema nenhum. Agora, se for casado, minha filha, cai fora. Ela botou aí depois, peça. Eu não entendi. Ela só botou 2 vezes a mesma coisa.
Eu preciso saber o que é que você está dizendo, Vitória, para mim lhe aconselhar de acordo com a realidade que você está vivendo. Porque às vezes você conhece um vizinho, mas o cara é comprometido, é casado. E o preço que se paga para desestruturar uma família é um preço muito alto, não vale a pena. É muito alto, é muito sofrimento. Não vale a pena, não. É uma desgraça. Você está vendo aí. Deixa eu ver aqui agora. Amado pastor, queria ouvir um conselho do senhor. Eu fui traída pelo meu marido e fui atrás para tirar satisfações e descobri, pastor, que essa traição já durava quase 3 anos. E eu comecei a questionar por que que ele tantas vezes estava ao meu lado, mostrando felicidade, mostrando alegria em estar comigo. E eu fiquei pensando, quanta falsidade. Meu Deus, quanta falsidade. E depois disso, criei abuso dele. Nós somos jovens, temos um casal de filhos, muito pequenos. Eu tive o primeiro filho com ele quando eu ainda estava vivendo com ele sem ser casada, mas de casado eu tenho quase 3 anos, mas eu tenho convivência de mais de 5 anos com ele. E a última vez que a gente tentou se relacionar, já faz mais de 5 meses, eu não consegui. Não consegui deixar ele tocar em mim. Até tentei. Algumas vezes fechei os olhos para não ver o rosto dele, mas aquilo me fazia um mal tão grande, era algo tão terrível para mim, que eu entrava em pavor. Mas da última vez eu disse, me desculpe, eu não consigo. Saí do quarto e fui dormir no quarto da minha filhinha. E no outro dia o homem estava com a cara que parecia que o mundo tinha acabado. Ah, pastor, como foi difícil para mim. Eu gostava tanto de ficar com ele. Mas agora estou enfrentando essa dificuldade. Ele me diz que já parou, que não tem mais ninguém. Me pede perdão. Me pede tudo. Mas eu não estou conseguindo. Fiz 4 sessões com a psicóloga. Ela me aconselhou a vencer essa barreira. Mas eu acompanho o senhor, pastor. E os conselhos que o senhor dá muitas vezes encaixam certinho na minha vida. Como é difícil esse momento que eu estou vivendo. Como eu não queria estar vivendo isso. Eu queria só que o senhor me desse um conselho para me saber como que eu vou fazer. Obrigado, já agradeço antecipado pelo seu conselho. Sei que ele vem da parte de Deus. Isso aqui acontece muito na vida das pessoas. A mulher, a Milena está dizendo, casamento é um desafio diário. E é mesmo. A mulher, ela fica muito machucada, porque assim, a mulher numa relação sexual, uma relação íntima, ela oferece ao homem o que ela tem de mais sagrado para ela, que é o próprio corpo. E a mulher, quando ama um homem, ela faz tudo para satisfazê-lo e sente-se feliz quando ele busca sempre ela, não somente em busca de prazer, mas em busca de momentos que serão inesquecíveis, né? Mas quando ela é traída, a primeira coisa que ela pensa é que o corpo dela já não é mais agradável aos olhos daquele homem. É a primeira coisa que vem na cabeça dela. E tudo isso tem trazido muito dissabor, muito sofrimento. E é uma barreira muito difícil de vencer. E você não vai conseguir vencer essa barreira. A psicologia vai lhe ajudar, um profissional psicólogo vai lhe ajudar, sem dúvida, mas você não vai conseguir vencer a não ser com perdão, né?
que pedir ao seu marido, tenha paciência, você criou essa situação, você criou isso para nós. Então tenha paciência para mim poder superar isso, porque não é fácil para mim, para ele entender. Porque tem alguns casais que chegam à separação de fato, depois de enfrentarem tantas barreiras com essa situação que você está vivendo, eles chegam ao ponto de dizer, não dá mais, eu não consigo, então segue o seu rumo, eu vou seguir o meu, e acabam se separando mesmo. Olha, Sandra Helena está dizendo, faz 6 anos e ainda não me recuperei dessa dor terrível. Nunca mais tive ninguém. A Maria de Jesus está dizendo, estou vivendo isso, pastor. É. A Sandra Helena botou, a traição dói muito. Só quem sabe o quanto isso é devastador quem passa por isso. É. A Rejane Maria botou, há quanto tempo que eu não assisto um culto, nenhuma clínica da alma. A paz do Senhor, meu irmão querido, amém, minha amada Rejane. Seja bem-vinda, Deus abençoe sua vida. A Sandra Dinda botou, pastor, eu também estou passando por esse mesmo processo com a amante. Ela está me afrontando, eu e meu filho de 10 anos. A amante é bicho atrevido. Logo assim, a pessoa que está com capeta, né? Pessoa que está com o diabo, não preciso dizer mais nada. Uma mulher que se relaciona com um homem casado, que não pensa nos filhos dele, que não pensa na vida dele, não precisa nem dizer que ela está com um demônio, né? Ela está com o diabo dentro dos olhos, né? Está usada por Satanás para destruir o lar, e o lar é algo tremendo de Deus, né? Talvez até sirva até para alguém que está aqui, que está paquerando como casado. O conselho é fuja, porque o diabo está querendo te pegar, né? Saia disso, porque não vale a pena, né? Uma vez eu vi uma mulher, isso faz muito tempo, uma mulher dizendo, eu gosto de ficar com um homem casado porque ele não conta nada para ninguém. Ele é caladinho. E ela usou até uma expressãozinha muito popular, dizendo, ele come quieto. E eu fiz assim, e ele? As pessoas ficarem sabendo, é pouco. Agora o problema é ele, porque ninguém esconde nada dele. E o julgamento final? Outro dia uma mulher me pediu um conselho aqui, que ela estava passando por muitas traições, e ela dizendo, será que é porque quando eu era jovem, eu traía muitas mulheres? Será que é por isso que eu estou passando por isso? Será que eu estou pagando? Eu digo, só Deus sabe, minha filha. Só Deus sabe disso, né? Pode ser, pode não ser. Eu não vou dizer a você que é, nem que não é, porque quem sou eu para dizer se é Deus assim ou não é? Mas uma coisa é verdade, ninguém faz nada aqui para não acertar com Deus, não. Eu gostaria de pedir um conselho, sempre me viram sorridente, alegre. Sou aquela que escuta o problema dos outros e tenta dar conselhos e ajudar. Estou sempre tentando fazer o que... com que vejam os problemas como um pequeno probleminha, e sempre vem o lado positivo. Mas agora é minha vez, porque não estou conseguindo usar essa estratégia comigo mesmo. Terminei um relacionamento, um namoro de 1 ano e 7 meses, tem 2 semanas. Terminei porque peguei o celular dele e vi fotos e vídeos de mulheres seminuas, e isso me machucou tanto que chamei ele para conversar e falei como eu me senti humilhada e desrespeitada diante daquilo. Ele me prometeu que não faria de novo, mas esses dias algo estava me incomodando para verificar o celular dele novamente, porque quando fui pegar o celular dele para ver a hora, ele surtou. Então na minha cabeça tinha algo errado. Então peguei novamente o celular dele e vi não só as fotos, mas mensagens de elogios a outras mulheres, falando o quanto ele desejava elas. Isso me deixou em pedaços, porque ele mal me elogiava e nunca postava fotos nossas. Também não me procurava como mulher e me negava se eu procurasse. Então fiquei pensativa, não conversei com ele, mas na segunda vez só pedi a orientação a Deus sobre minha decisão. Pensei muito e decidi terminar. Enquanto estava cedo, terminei e ele não me ligou. Só disse que sentia muito e agradeceu pelos momentos bons,
Só que eu não paro de chorar desde então. Meu peito aperta de um jeito que não consigo segurar o choro. Choro, choro o dia todo. Tento fazer com que ninguém perceba. Fico no meu canto, consigo segurar no trabalho até chegar em casa. Mas quando chego em casa, me desmonto. Por favor, orem por mim, para que eu esqueça tudo. Eu não aguento mais. Será que tomei a decisão errada? Por que estou me sentindo tão mal assim? Nunca fiquei assim por ninguém. Nunca chorei tanto por causa de um homem. E para completar, no trabalho eu recebi uma promoção. Tem uns 4 meses para ser da tesouraria. Fiquei esses 4 meses exercendo a função. Só que ontem minha gerente disse que irá reduzir o quadro na tesouraria e disse que talvez eu volte a ser operadora de caixa. Isto é justo, Deus? Esses 4 meses que estou exercendo a função, eles não colocaram na minha carteira ainda. E agora me disseram que corro o risco de voltar para ser caixa e ser desligada da empresa ou ser jogada para outro setor. Ou seja, se eu for desligada da empresa, nem a experiência de auxiliar de tesouraria na minha carteira eu vou ter, porque eles não colocaram. Se tivesse colocado, eu poderia arrumar um emprego nessa área, que é muito melhor. Então, por favor, me ajudem. Parece que tudo veio de vez para mim e eu não tenho ninguém para desabafar. Sempre fui muito antissocial. Tenho amigos, mas nunca falei de meus medos, segredos a ninguém. Sobre meu ex, ainda descobri que ele me dava... Sobre meu ex, ainda descobri que ele me dava uns perdidos. Nunca me levava para sair, mas saía escondido com os amigos. Nunca tinha dinheiro e nunca ligava de arrumar um emprego. Parece que não quer um futuro. Ele mora com a mãe, tem 29 anos, sequer falava em casamento ou vivermos juntos. Pastor, me dê um conselho. Vou dar, foi livramento. Foi livramento de Deus. O camarada não quer casar. Camarada, ainda hoje no culto lá eu estava falando sobre isso. O cara não quer casar, só quer aproveitar da mulher. Não se engane não, viu? Tem muito homem aí que tem mulher apenas como objeto sexual, um depósito de espermatozoide. Só usa ela na hora que ele precisa. Terminou, faz carreira. É muito simples você, mulher, conhecer. E eu vou dizer porque eu sou homem. Eu sou homem e sou homem com H maiúsculo. E já muitas mulheres passaram na minha vida. Eu hoje, há muitos anos, eu sou um homem santo, mas já fui um vadio. Vou dizer a você. Quando você se relacionar com um homem, preste atenção no que eu vou dizer. Quando você se relacionar com um homem e depois do relacionamento ele se manter distante, ele não gostar de um beijinho, de um abraço, ele não agradecer pelo momento oferecido a ele, ele ficar meio esquisito, terminou o relacionamento, ele quer logo ir embora, quer sair perto de você, esse homem não lhe ama. É duro ouvir isso, mas é a verdade. É a verdade. Eu sou pastor e não posso mentir. Não posso enganar especialmente minhas ovelhinhas. Tem muita mulher que tem desejo carnal, que quer o homem por causa do desejo carnal, quer ficar com o homem porque sente vontade, porque gosta de ficar com ele, porque acha que ele realiza ela. Mas passa por isso. Acabou, pronto, já sai de perto. Não tem uma carícia, não tem um beijo, não tem um agradecimento, não tem nada. É como fossem dois animais. Terminou, a cruza, um para um lado, outro para o outro. E aí? Você sabe que a mulher é sensível. Você sabe que a mulher tem uma sensibilidade muito grande. E se tem uma área que a mulher tem sensibilidade, é nessa área. Nessa área a mulher tem sensibilidade. Então você, quando tiver um relacionamento dessa forma, comece a pensar realmente na sua vida.
Porque vou lhe dizer aqui, é meio duro que eu vou falar, mas é a verdade. Um homem que não ama uma mulher, que apenas ama o corpo dela, que apenas usa o corpo dela, no dia que ela adoecer, ele abandona ela. No dia que ela ficar prostrada, ele some da vida dela. Quem está lhe dizendo é um pastor de 63 anos de idade, vivido, que já passou muitas coisas na vida e já aconselhou milhares de pessoas, que aprende todos os dias com mil e um exemplos diferentes um do outro e que já viveu também muitas coisas. A mulher tem que ser esperta. A coisa que eu acho mais linda é um casalzinho velho se amando. Casalzinho, você vê aquele casalzinho de velho se beijando. Outro dia eu vi um vídeo aqui que eu chorei de ver. O velhinho chegou no hospital. A velhinha estava em coma e saiu do coma, e quando ele chegou ela conheceu ele. E ele se abraçou com ela e beijando ela e chorando, molhando o rostinho dela todo de lágrimas. Eu digo, oh Deus, que coisa linda. Porque eu sei que o sonho de toda mulher é envelhecer ao lado do homem que ela ama. É ou não é? Envelhecer ao lado do homem que ela ama. E assim você tem que procurar um amor que verdadeiramente ama. O que é que a mulher mais quer num homem? Eu vou resumir numa palavra: ela quer reconhecimento do que ela é, do que ela significa. As mulheres, elas são sensíveis demais, porque Deus as fez assim. Quando ela acaba de ter um relacionamento com um homem, tudo que ela quer ouvir é: o amor foi gostoso, eu acho tão bom ficar com você, fazer amor com você. Não é verdade ou não é? E eu vi isso do fundo do coração dele, e eu ouvi sentindo que é verdade, que ele está falando a verdade, que ele sente prazer com ela. Porque tem muito homem, o homem é o bicho que ele quer só se, quando ele não ama, ele quer só satisfazer o desejo dele. Terminou, tchau. É isso aí. Deixa eu trazer mais um conselho aqui do e-mail. Se alguém tiver algum pedido de conselho urgente, quiser botar. Pronto, chegou um agora aqui. É, pastor, se o senhor quiser falar meu nome, pode falar, porque ninguém me conhece mesmo. Eu sou paraibana, de João Pessoa, na Paraíba, mas moro aqui na Itália já tem quase 20 anos, pastor. Eu vim para a Itália, pastor, não vou mentir, vim para a Itália para ser prostituta. E chegando aqui, pastor, eu era jovem, 22 anos, sou uma mulher bonita. Eu procurei trabalhar, mas por falta de documentação era muito difícil. Eu acabei trabalhando na noite como dançarina. E acontece que conheci um jovem aqui na época, mais velho do que eu, 10 anos. E nos apaixonamos. Passei a gostar demais dele. Ele dizia que me amava, mas desconfiava do meu amor, porque ele achava que eu estava apenas me aproveitando dele para poder conseguir a documentação para mim, para ter a cidadania italiana. Mantivemos um relacionamento. Ainda me relacionando com ele, continuei trabalhando na noite e não entendia por que ele não se incomodava que eu ficasse com outros homens. Ele dizia que me amava, mas dizia também que entendia que eu precisava daquilo para sobreviver. Mas um dia ele chegou e me tirou dessa vida. Me botou em um apartamento, mas confessou para mim: não vou lhe mentir, eu sou noivo, mas eu amo você e não quero deixar você nessa vida, e não quero mais que ninguém toque em você. E eu passei a ser amante, eu trabalhava. Ele arrumou um emprego para mim, eu ficava no apartamento, ele ia me ver uma, duas, três vezes por semana, às vezes passava mais de 15 dias sem me ver, porque ele viajava.
Ele casou na época do Orkut. Para mim foi um sofrimento, porque a noiva dele, que veio a ser sua esposa, postou todas as fotos do casamento, e ela estava postando as fotos exatamente que era meu sonho, casar com ele e viver exatamente tudo aquilo. Casado vestido de noiva naquele local muito bonito, eles se casaram num parque, foi um lugar muito lindo, e eu chorei rios de lágrimas durante semanas. E eu ficava vendo aquelas fotos todo dia chorando, porque eu dizendo: Deus, era isso que eu queria para mim, mas eu reconhecia que eu era errada na história, que tinha me submetido àquela situação. Passado algum tempo, eu comecei a cobrar dele que ele assumisse uma posição, e ele acabou por me deixar. Disse que me amava, mas não era um homem para viver sendo cobrado, e foi embora. Foi embora e eu deixei ele em paz. Ele bruto, eu também muito ignorante, deixei ele em paz. Eu tinha meu emprego, consegui me manter, fui me mantendo. A sorte é que eu não tive filhos com ele. O tempo passou, ele foi viver com a esposa dele, mas eu continuei acompanhando pelo Orkut e vi que um ano e pouco depois nasceu o filho dele. E via ele muito alegre com o filho, com a esposa, e eu dizia para Deus: Deus, é isso aí mesmo. Ele nasceu, foi para viver com ela. E nessa época eu já tinha uma outra pessoa na minha vida. E essa outra pessoa era uma pessoa casada. E eu dizia: meu Deus, será que a minha sina só arranjar homem comprometido? Até que um dia, devido às decepções, eu deixei esse homem também e passei 3 anos sozinha. Passaram mais 2 homens pela minha vida, e eu trabalhando, não queria voltar à prostituição, e depois fiquei um tempo muito longo sozinho, até que um dia ele me procurou e disse que tinha rompido o casamento dele e que queria morar comigo, que nunca tinha tirado da cabeça que era o homem, que eu era a mulher da vida dele e ele o homem da minha vida. Foi um encontro muito forte. Ele realmente mostrou para mim que tinha separado, porque mostrou no Orkut dele que ele tinha apagado todas as fotos que ele tinha com a esposa. Ela também apagou todas as fotos que tinha com ele, tirou tudo do Orkut. E no perfil dele ele colocou: solteiro e em busca de um novo amor. Eles se separaram em meio a uma confusão familiar muito grande. Aqui na Itália as famílias são muito apegadas, pastor. Uma nora aqui que não se dá bem com a sogra, ela enfrenta um problema muito sério, porque os filhos são muito apegados aos pais, faz parte da cultura deles. Então ele me levou para conhecer os pais dele. A mãe dele gostou muito de mim e me chamou para trabalhar com ela, e eu fui trabalhar com ela e acabei ficando morando com ela e com ele, morando na casa dele e dela. Por fim, a mãe dele começou a dizer que ele tinha que casar comigo. Ele já estava divorciado, que ele tinha que casar comigo. E aconteceu, pastor, que numa das viagens que ele fez, ele faleceu num acidente de carro. Foi um choque muito grande. Eu e a mãe dele e o pai dele sofremos muito. Eu queria voltar para o Brasil e ela pediu que eu não fizesse isso, que ela só tinha a mim. Ela tem 2 filhos. Um filho dela nunca casou, é solteirão. E depois de tudo que eu passei, de todo o sofrimento, vai completar agora 2 anos que ele faleceu. A casa virou um cemitério de tristeza, dor e sofrimento, um lugar. Tem dias que parece que não tem ninguém em casa. O pai dele fica na janela, é aposentado, olhando. Eu, quando chamo ele para ir almoçar, ele disse: eu estou aqui olhando aqui. Para mim, meu filho vai chegar ali no portão e me chamar. É tão triste, pastor. Mas quando foi agora, a mãe dele chegou para mim e disse que o que ela mais queria é que eu me casasse com esse filho dela, o solteirão. Eu falei: isso é loucura. Eu sempre tive ele como irmão e ele ter mim como irmã. E ela disse: ele nunca teve você como irmã. Ele sempre viu você como uma mulher bela, bonita. Ele sempre disse que o irmão dele tinha muita sorte. Por que que você não pensa com carinho nisso e não procura conversar com ele sobre isso?
E eu estou sem entender, pastor, porque eu venho conversando com ele, mas sem interesse nenhum, mas está me despertando no coração algo muito, muito estranho com relação a ele. Eu estou ficando com dó dele. E o meu medo é que o meu relacionamento com ele seja por dó e não por amor. Eu queria saber, pastor, se eu chegar a me casar com ele, se isso é pecado e se eu perco a minha salvação, porque eu sou crente e consegui levar a mãe dele para ser crente. O pai dele não é, mas a mãe dele me acompanha à igreja. Eu tenho medo de Deus não aprovar e de repente eu perder minha salvação, e eu não quero perder minha salvação por nada. Espero o seu conselho. Um abraço carinhoso. Eu acompanho o senhor todos os dias no culto lá. Amém. Cada história. Mas deixa eu falar para você. Biblicamente, você está preocupado com Deus, né? Eu vi aqui a sua preocupação com Deus. Biblicamente, você não tem a perda da sua salvação por casar com seu cunhado, seu marido sendo morto. Você sabia que isso era um costume de Israel? Era um costume de Israel. Quando um irmão morria, o irmão do falecido assumia a esposa dele. É um costume judaico. Pastor, por que isso acontecia? Para que a descendência do irmão fosse honrada, a descendência da família. Era um costume deles naquela época. Hoje já não é mais. Mudou tudo. Mas naquela época era isso. Mas o fato dele ser um solteirão e você também está livre porque o seu marido é falecido, não tem problema nenhum. O único conselho que eu dou a você é que você não se envolva com ele por dó. Porque pense do negócio, difícil é você gostar de uma pessoa porque tem dó dela. Eu vou casar com ele porque eu morro de dó dele. Ele é um coitadinho. Eu vou casar com essa menina porque essa menina é uma coitadinha. Eu vou casar para amparar ela. Ou você dizer, vou casar para amparar ele. Vou casar porque é o sonho da mãe dele. Não. Não faça isso porque você vai sofrer muito. Agora, se você realmente gosta dele e está conseguindo amá-lo como homem e vai recebê-lo na sua vida como homem e não como um coitadinho que vai chegar na sua vida porque não tem ninguém, já é um homem de uma certa idade, já sem mulher, nunca teve mulher. Não, eu vou amparar esse cara porque ele não tem ninguém, tadinho, eu também estou só, então vou aqui. Não, não é assim. Tem que ter cuidado só com isso. Agora, diante de Deus, não há pecado nisso não, porque você é livre, desimpedida, seu marido faleceu. Também não case porque a sua sogra está querendo que você case. É isso aí. Vamos orar, que o pastor vai dormir, né? Faz 2 horas, o pastor tem que dormir, que mais tarde tem um culto no lar. Mas eu queria pedir a vocês que são filhos de Deus e filhas de Deus, orem por Israel. Orem. E a gente é cristão, a gente não pode orar só por Israel. A gente tem que orar também pelos palestinos, porque o grupo Hamas é um grupo terrorista. Mas lá mesmo na faixa de Gaza tem, inclusive disseram hoje, eu vi uma reportagem hoje dizendo que a maioria do povo de lá não apoia o que eles fizeram. Eles são radicais, mas não apoia o que eles fizeram. Eu estava vendo aqui agora há pouco tempo. Israel fez bombardeios fortes lá hoje, agora de noite. Teve bombardeio forte. Aqui, ó. Várias matérias. Meu Deus, esse povo não dorme mais não. Com todos esses bombardeios. Olha aqui, Israel encontra cerca de 40 corpos de bebê decapitados. Meu Deus.
Eu não quero mais nem ver, porque senão eu vou chorar de novo. Vamos orar. A nossa oração é por Israel, é por você que está aqui. Ore comigo, igreja. Vamos orar dizendo, Pai, estamos aqui na tua presença, Deus, pedindo pela paz em Israel. Pedindo, meu Deus, a tua mão poderosa estendida sobre teu povo, sobre os palestinos. Sabe, Deus, nós vivemos guerras também aqui no Brasil, tanta violência. Em outros países, Pai, nós sabemos que tudo isso que está acontecendo é porque se avizinha a vinda do Senhor Jesus. Mas nos ensina, Deus, a vivermos na tua presença, compreendendo que tudo isso é necessário para que se cumpra as Escrituras. Guarda, Senhor, as crianças daquele país. Guarda as criancinhas de Israel, da Palestina, os pequeninos, Deus, inocentes, os idosos, meu Deus, que sofrem, teus filhos de todas as idades. Guarda também os que estão aqui me acompanhando, Pai, que estão com o coração triste, abatido pelas mais diversas situações que estão sofrendo. Guarda todos, meu Pai, debaixo do teu poderoso sangue. Guarda os que estão acordados porque estão doentes. Eu sei que tem muitos me ouvindo, Senhor. Senhor, nas guaritas, dos condomínios, dos hospitais, nas recepções. Policiais militares que me escutam agora estão de serviço, Deus. Prisioneiros que estão nas celas, que a esta hora da madrugada estão me ouvindo e dizendo, Deus, tem misericórdia de mim. Nós pedimos, Pai, tenha misericórdia. Socorre os teus filhos, socorre as tuas filhas, socorre, Deus, os corações aflitos, cansados de tanto sofrer, socorre, Pai. Socorre Israel, socorre o teu povo e abençoa a todos, meu Deus, no nome de Jesus Cristo. Guarda a todos, cura as enfermidades, sara, Senhor. Tira toda a ansiedade, tira a insônia, tira, Senhor, o mal do pânico. Consola os corações tristes, abatidos, deprimidos. Corações que estão sendo sufocados pelas mais diversas situações da vida. Consola o coração daqueles que perderam entes queridos. São perdas irreparáveis, Pai. Enche-nos do teu santo e maravilhoso Espírito. E nos faz viver, Deus, as promessas que o Senhor tem para a vida de cada um de nós. É o que pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, irmãos. Muito obrigado. Deus abençoe. A gente se encontra mais tarde no culto do lar. Vamos ouvir esse hino aqui só para encerrar? Você vai gostar desse hino, é de uma cantora que você não conhece. Eu creio que não. Milena Messi, ela está aqui, está cortada, Milena. Esse hino chama-se Não Importa o Que Vou Passar. É da Cláudia Fernandes. Cláudia Fernandes é uma levita da nossa igreja lá em Antônio Martins. Ela vai estar conosco. Eu não sei se é amanhã, é nessa quarta ou é na outra que ela vai estar conosco. Vamos ouvir. Escuta aí a letra desse hino. Não importa o que eu vou passar. Deus abençoe. Vamos ouvir esse hino e depois vamos dormir, gente. Beijo no coração. Abraço às nossas ovelhinhas. Beijo. Eis-me aqui, meu Senhor, pra te adorar e me entregar. Olho pra ti e vejo a luz. Quero estar pra sempre. Em minhas mãos e
O Silene tá aqui acordada também. Seguro estou em ti. Sei que me guiará. Magilene. Não importa o que vou passar. Claudemir. Seguro estou em ti. Sei que me guiará. Bom dia. Não importa o que vou passar. Beijo. Não importa onde vou.